Ó, de casa. Tudo bom? Bem, graças a Deus, tá bom? Nada. Boa tarde, Alexandrina. Boa tarde, Chico. Que calor é esse, mulher? Nossa, tá demais, né? Tá parecendo a Bahia? Tá, tá gostoso. Vamos embora pra Bahia. Não precisa ir já, tá bom aqui. A Bahia já tá aqui no meio de nós. Por isso que nós vamos fazer uma coisa da Bahia hoje. Mingau de puba. Mingau de puba, é isso aí. Filma nós. Filma nós que eu quero dar um abraço nessa baiana. Ei, baiana. Ei, Chico. Tava com saudade. Uma semana longe é muito tempo, tem uma né? Pessoa, ele, ó, cara, tem que passa, Chico, ó. Vai, embora. Pode demais, né? Ele some mais um pouco? Obrigado, Valdemir. Ai, ai. Vamos entrar, Chico. Vamos entrar, vamos entrar. Vai fazer mingau de puba. Ó, aqui tá gostoso, viu? Aqui tá. E esse mingau nós vamos fazer lá no fogo lá fora? Não, aqui. Não, vai esquentar mais um pouquinho. Nossa, filho. Deus que me livre. Deus que me livre, né? Não, mas peraí, deixa eu te dar os DVD primeiro, tudo que eu trouxe pra você. Ai, por que eu derramei água aqui? Aqui, ó. Tome. Ah, tá. Isso aí tem bem coisa pra você se divertir, filho. Sabe me dar risada? É só pra você dar risada com a baiana maluca. Olha, Madurina. De noite a gente assiste. Mais dois? Não. Três? Tem três, mas tem uns aí que tem três. Aham. Uh-huh. Três filmes. Olha que da hora. Tem muita diversão. E a Adriana, você. Não quis vir? A Adriana sabe como que é. Sábado as mulheres querem se empetecar, né? Ah, é. Aí não tem tempo pra trabalhar. Nossa, eu. É. Eu não ando me empetecando. Não, você já é empetecado por natureza. Já nasceu empetecada. Eu já nasci empetecada. É. E meu empetecamento é muito pouco. A necessidade de empetecamento. É muito pouco. Ô, Alexandrina, então, seguinte, vamos contar a história das farinhas de puba? Sim. A farinha de puba que vem da Bahia, né? Não, senhora. Não? Essa veio do Maranhão. Ah, essa veio do Maranhão? Foi a Regina que deu pra nós. Ah, tá. Lembra? Lembro. Quando a gente foi pra Nossa, São Luís. Nossa, é, e a gente esqueceu da Regina, né? Não, mas ela não esqueceu da gente, ela ligou pra nós. Ela ligou? Né? Ela ligou, queria saber e Regina. Tal. Regina. A gente vai comer mingau? Precisa de mamadeira, essas coisas? A do Murilo não tá aí? O Murilo não tá aqui. Não, mas a mamadeira dele não fica aqui? Ah, tá aqui. A mamadeira dele tá aqui. Então vamos mamar. Qual é? Será que a mãe dele vai achar ruim se eu mamar a mamadeira dele? Ah, não, não vai. Eu dou outra. Tem outro bico aqui. Tem outro bico? A gente faz então. Aí, no, não, mas a gente vai fazer de pratinho, né? Ah, não é de mamadeira? Não, é de pratinho. Não, eu já tava embarcando na mamadeira. Eu já tava. Ai, ué. Chico! Ué? Chico quer mamar, tadinho. É. Quem não chora não mama. Não. Quem não mama não chora. Como é que é? Quem não chora não mama. Mama. É. Ô louco, mas nem tá pronto ainda, não, você já quer arrumar um lugar de pôr. É mais é pra filmar, né? É tão rápido assim, é? É, o mingau é rápido. É rápido. É. Mas então tu vai ter que contar uma história aí pra nós desse mingau. Né? É, eu quero saber. A história. É que eu fazia mingau de puba pra dar pras crianças. Tá, mas explica o que é puba, porque tem metade do quem assiste tem não sabe. Tem gente que não sabe, né? Lógico, né? Então, a puba, ela é feita da mandioca, tira ela da mandioca e põe ela pra apodrecer. Tem, na Bahia, a minha avó, um pouco tempo que eu morei com ela, que eu passei na casa dela, ela cavava um buraco no chão e amassava a mandioca, enrolava no plástico e colocava aqueles bolinhos lá debaixo do chão para apodrecer. Mas já tinha plástico então nesse tempo? Aham, uhum, já. Mas tipo assim, aquele saco não era plástico, era calamaço. Calamaço? Calamaço. Que você sabe o que é calamaço? É aqueles que vêm farinha de trigo, que é não, na padaria? Não, o calamaço é um marronzinho. Ah, é, aquilo ali, então, eu acho que é... Aqui a gente chama de outra coisa. Como é que chama aquilo lá mesmo, Valdomiro, aqui em São Paulo? Aquilo lá... Estopa, não é? É, estopa. Lá chamava calamaço. Calamaço. É marrom, né? É. Tem um cheiro forte, não tem? É. Então ela enrolava naquilo ali, que ficava mais fácil pra sair aquela água podre lá. Tá, mas primeiro ela ralava ela a mandioca? Ela ralava a mandioca, colocava assim no aribé. Aribé? É esse aqui, negócio? É parecido isso aqui.
Tá, é, isso aqui a gente mal guidara aqui, né? É, então, ela colocava aquele monte, ralava aquela mandioca, uhum, e colocava aqueles bolinhos no calamaço, tá, e colocava lá debaixo da terra que era pra apodrecer. Mas fedia. Fedia? Fedia, fedia. Mas sem água, sem nada? Sem água, sem nada. Só ela pura assim, ela fazia aqueles bolinhos, colocava pra lá. E eu falei, um dia eu cheguei lá, achei, e ela cavando assim, tirando. Vó, o que é isso? É puba. Mas pra quê? Ela fazia o bolo. Fazia só bolo. Que eu não aprendi a fazer o bolo. Ela fazia o bolo que ela assava, ela cavava assim um buraco no chão, porque não tinha fogão, não tinha forno, e enchia de brasa e ali ela enrolava na folha de banana e assava aquilo ali, a minha avó. Do mesmo jeito que fazia o bolo de mandioca. O bolo de mandioca. Uhum. O de puba era. O de puba era o mesmo jeito, é. Enrolado na folha de banana e colocava aquilo ali pra assar, que queimava aquela folha de banana. Mas eu não gostava, não. De puba? Não, eu não gostava desses bolos assim, não. Porque ela ficava fazia meio queimado. Milho, ficava meio queimado. Então, como eu fui criada com a dona assim, aí eu sempre chegava na casa da minha avó, eu comia assim um pedacinho, mas não, avó, não gostei. Posso rir? Porque eu fui mais criança. Tu já tava começando a virar madame. Eu já aí, tava, né? Começando, né? Ah, porque lá era tudo assim no forno. Era assado, na dona assim, assava no forno de lenha. Sim, aí não queimava. E aí, né? Não queimava. E aquele forno chique. Mesmo que era de lenha, mas era chique. Uhum. Então, eu assava naquilo ali. E ela não, a minha avó não. Era no chão fazia mesmo. Fazia aquela, né, brasa ali no chão e assava. Ô, Alexandrina, era usada a mandioca ou a macaxeira pra fazer isso? A macaxeira. Ah, era a macaxeira. Pra fazer a puba. É, que aqui a gente chama de mandioca. Tá, mas pra fazer a puba, então não era mandioca brava que a gente não, chama a mandioca, aqui. A macaxeira. É a macaxeira que se come, uhum, também, né? É, é. Tá. Aí a gente comia aquilo ali, mas a minha avó comia com a boca boa, mas eu não. Eu não gostava do bolo de puba que ela fazia, nem do de milho, que ela queimava aquilo ali. E ela levava pra feira pra vender e vendia lá em Nova Sônia. E o povo comprava. Comprava. Mesmo queimadinho assim? Mesmo queimadinho assim, tinha gente que comprava. Levava num tabuleiro, como era? Levava no tabuleiro, era. Nossa, era muito engraçado. Colocava aquele negócio na cabeça e lá ia. Botava um lenço em cima. E lá ia, é. Você sabe andar com aquilo? Ai, eu não. Eu sei andar assim com... A minha cabeça, sem, nem o pote na Bahia, ela parece que meu pescoço era mole e não aguentava. Olha como Deus. Que era a rodinha. Meu pescoço era mole. Meu pescoço era mole. Olha como que a rodinha ela fazia assim. Olha. Olha como assim. Ah, você tá ensinando como fazia. A rodinha a gente fazia assim, ó. Tá vendo? Aqui. Isso era pra colocar em cima da cabeça. É, em cima da cabeça, que colocava assim. Olha. E aqui... Você não quer nem dar uma demonstração aí pra... Eu vou pôr, eu vou fazer. Tenta, mas tente. Vou pôr com um pano de prato, porque é falta de... Higiene. Ah, agora sim. Nossa, eu fazia isso aqui muito pra ir pra... Olha, como que é? Assim a rodia que a gente fazia. Tem nome isso, não? Rodia. Rodia. É, rodia. Ó, e aqui, aí ó, você prende ela. Prende aqui, assim. Uhum. E aqui, ó, tá vendo? Põe na cabeça. Olha. Ah, agora eu vou pegar o arisão e vou pôr na cabeça. Ah, eu acredito. Vai, Maria. Pode ver. Valdomiro, vem a ver. Vem a ver, Valdomiro. Vem a ver, Valdomiro. Ai, meu Deus. Aqui, ó, tá vendo? E aqui, ó, tá na rodinha, né? Agora você não vai soltar as mãos, né? Eu vou. Olha, não quebre meu aribé. Eu solto. Aí. Que ótimo. Ainda... Uau. Que legal. Olha, o aribé no chão, tô vendo. Que tá vendo, Valdomiro? Tá não. Ele segura. Olha, até agora ela tá equilibrada, não, perfeita, tá Valdomiro. Tá equilibrada. Só não vai tentar andar, por favor, esse menino. Não, um pouquinho eu ainda ando, mas... É. Ô, Chico, ó, você, né, treina durante a semana? Que outro dia a gente faz aí uma... É, Chico. Olha, a rodia continua feita. Olha que negócio engraçado. Que legal. Gostei de aprender isso, ah, né? Isso aqui chama rodia. Eu acho aqui que... Aqui a gente ia pra roça e enchia as ciganas, que é engraçado. Ela põe um balde na cabeça, põe outro, não sei como é que elas conseguem, e põe um filho escanchado no braço e lá vai embora.
duas coisas na cabeça? Duas coisas na cabeça elas conseguem. Não a sei. Cigana? Uh-huh. As baianas não. As baianas não, as baianas só põem uma, né? E eu fazia feixe de lenha, eu carregava lenha com isso aqui também. Na cabeça? Na cabeça. Nossa, já pensou, Alexandrina, carregando lenha? Ai, eu dava... Qualquer dia a gente vai. Não, quando a gente se for na minha roça, nós vamos fazer isso, então. Ah, tá bom. Tá bom? Tá bem. A gente vai sair pro caminho pegando lenha. Pegando lenha que eu quero e carregando isso. Na cabeça. Isso. É muito bonito, menino. É lindo, é. Olha, que eu já lembrei um tempo antigo. É, mas agora... pra isso que nós estamos fazendo a farinha. Não é? Mingau de puba. É. Já lembrei um tempo antigo. Legal. Ai, meu Deus do céu. Então, e pra fazer a farinha de puba, você acompanhou o processo também? Porque espremia a mandioca podre, espremia, né? Espremia a mandioca podre e colocava ela num pano assim pra secar. Pra secar, tinha que secar antes no secar. Sol. É, no sol. Uhum. É. Mas do jeito que tava aqui, ó, ela não lavava pra não tirar a goma. Tem que ficar com a tem goma. Tem que ficar com aquela goma. É. Então tem quanto ficar... menos lavasse a puba, era melhor. Quanto menos lavasse a puba, menor. Melhor é. Porque aí tinha mais goma. Aham, uhum, já tinha mais goma. E se lavar, só ia ficar farinha. Sim, fica aquele só uhum, seco, só, né? Só fica seco, sem goma, sem pau, nada. Né? É. E ela lavava aquilo ali tudo. Então, e esse mingau você dava para suas crianças, é isso? Eu, às vezes eu fazia para as crianças, mas elas comiam, não comia muito legal, não. Porque lá em Nova... lá vende muito. Elas comiam muito de araruta. Então, se... por que a de puba é conhecida e tem muita gente que gosta? Por causa do sabor, que é diferente? Por causa, eu acho, do sabor, é diferente. Será que alimenta agora, mais? Alimenta é? Mais, é mais pesado isso aqui. É mais pesado. É, isso aqui... Enche barriga. Enche barriga. Ah. Agora, as meninas comiam muito de araruta. Sim. Araruta eu dava bastante para as meninas. Mas araruta vocês compravam pronto? Comprava pronto. Não fazia não? Não, não. Comprava tá. Pronto. Tá, é. Aí a puba seca. A puba seca dá pra fazer o bolo, mas eu não sei fazer o bolo de puba. E eu só aprendi a fazer o mingau. Uhum. Não, a minha avó. Eu não tinha tempo de aprender porque a dona senhora não deixava eu ficar muito. Ficar muito com a sua não, avó, né? Não, não deixava. Pô, você não acostumar de volta. Não acostumar de volta, né? É. Acho que ela com medo de a minha avó pedir. Pedir você. A minha avó fazia renda, eu tinha maior vontade de aprender e a dona senhora não deixava. É. Ficar lá pra fazer. Vai, mas já volta. Ela fazia assim, ó. Uhum. Judiação, porque que não deixou fazer. A minha avó fazia com aqueles cambitos. Ela fiava o algodão uhum. E fazia com aqueles cambitos. Sim. É, afiar, abrir o algodão, eu via ela fazendo e ainda aprendi um pouquinho o algodão. Afiar. Ela fazia aquela linha. É, fazia aquele negócio lá. Uhum. O pavio também eu aprendi, que ela me ensinou também, eu aprendi a fazer uhum. O pavio. Vamos filmar o pavio aqui, ó. Mas o pavio que ela tá falando é esse aqui do, é, do Lavião, aqui, né? Ó, é. Tá aqui dentro. Esse aqui ficou só de enfeite e recordação, ó. Né? É esse daqui, eu sei fazer. Ah, esse é facinho, né? É. Esse é bem grosseiro. Mas nem todo mundo sabe fazer esse aqui. Ah, é? É sim, filho. Nem todo mundo sabe fazer. É porque fazer. Parece que é tão uh-huh, fácil, né? É, mas não é. E esse é de algodão mesmo, esse né? Esse é de algodão mesmo, ó. Você comprou tá na Bahia esse? Esse eu comprei na Bahia. Ah. Tá vendo? Nem todo mundo sabe fazer. É que antigamente que só sabia. A avó das meninas falava assim que antigamente só casava se soubesse fazer um pavio. Uhum. E as moças, hoje em dia, tem moças que nem sabem fazer pavio. Isso que os casamentos não tá durando. Isso que os casamentos não duram. Que não sabe nem pegar um botão quanto mais fazer um pavio. É. Casamento sem luz. Casamento sem luz. Agora vamos. Vamos fazer. Vamos fazer o mingau de puba. E esse mingau você botava açúcar, sal, como era? Colocava açúcar. Açúcar. Sal. Se quiser pôr um pouquinho de leite de coco também pode. Ah, leite de coco. Leite de coco. Ah, vai ser com leite então? É, com leite. Sempre era com leite? Não, às vezes fazia só mingau de água, mas não há quem coma. E às vezes não achava leite, aí fazia só mingau de água. Uhum. A Loi mesmo, ela foi criada, não tinha muito leite. Aí eu fazia mingau de ovo, de mingau de farinha e quebrava com a gema de ovo. Bom, aí já ficava mais forte. Já ficava mais forte. Ok. Então os ingredientes é farinha de puba, né? É puba. Leite e açúcar. Leite e açúcar. E quando tinha leite de coco? E quando tinha leite de coco, eu posso pôr um pouquinho de leite de coco aqui, mas de garrafa. Sim, é. Pode, eu não vou achar ruim. Não, não é gostoso. Eu vou comer a sobremesa antes do almoço, antes porque do almoço. Eu não almocei. Não, menina, se quiser almoçar. Ah, mas eu almoço depois. Tem almoço pronto. Olha, essa puba aqui tá. Ela tá bonita? Mais ou menos. Agora esse não estraga, né? Não. Porque não já estraga. Vem cheirando ruim. Já vem cheirando ruim, mas ela não estraga. Ó.
Tá vendo? Ela não estraga. Por que você falou mais ou menos? Mais ou menos o cheiro dela. Ah, o cheiro, você tá falando. Tá vendo? Ela é coisa do chão mesmo. Até ela fica marrom, de tanto tempo que ela fica... Alguma fica marrom, é? É. Mas isso aqui pro intestino é um santo remédio, sabe? Pra soltar? Pra soltar o intestino. Tem gente que não vai no banheiro todo dia, né? Uhum. Aí faz o mingau de puba. Ah, então isso é bom. É muito bom. É. Entendeu? Isso é bom. Eu não vou medir. Não, eu tô pondo aqui, mas... Não, eu nem perguntei. Isso vou aqui, fazer né? Só uma quantidade aqui. Mas ela tem cheiro de goma. Ela tem cheiro de farinha azeda mesmo, quando tá na casa de farinha. Polvilho azedo, isso mesmo. Polvilho azedo ela tem. É esse cheiro que ela tem, é. Vamos pôr. Bom, você botou um tanto aí. É, eu vou pôr um tanto aqui. E não fazia salgado nunca, Alexandrina, é isso? De puba? É. De puba nunca fiz. Você nunca viu fazer salgado não, né? Nunca vi fazer não. Eu só fazia, eu via minha avó fazendo assim, eu fazia só o mingau e o bolo. E só dava para as crianças ou todo mundo? Não, todo mundo comia. Todo mundo comia isso. Todo mundo comia. Às vezes de manhã cedo não tinha muita coisa para comer. Era isso. Daí comia mingau de puba. Por que você botou duas colheres aí? Não, uma para mexer depois. É, uma é para mexer depois. Olha que negócio aí. Daqui parece que veio do chão mesmo. É do chão mesmo. Tá vendo como ela é estranha? Ah, eu vou te falar, ela tem cheiro de coisa natural. É, gente, coisa, né? Cheiro de coisa natural. Fermentação. E a fermentação dela, tá vendo? Ela não pode ser lavada, tá vendo como é que ela vem? Ó, um bocado de coisinha assim. De pureza, né? É, que o pessoal pensa que é sujeira, mas não é, é da própria mandioca mesmo. Uhum. Quando eu fiz bolo de puba com a dona Carminha, eu te falei que eu fiz um bolo com uma cabeleireira aqui, sei, né? Sei. Ela lavou pra caramba. Ela lavou a puba? Muita. Saía uma goma lascada, é. Não, mas... Eu achava... Eu tinha dó, porque então, eu tava vendo... Então, é porque tira... Tira aquela goma, dela. Né? É, tira a goma dela. Mas ela falou que era assim, que ela falou que era pra sair o cheiro. Ah, mas aqui tira a goma. É, tira a goma, né? Tira eu também goma. Achei. Eu vou, deixa eu lavar um pouquinho pra ver como que fica. Lavar o quê? Ela? Um pouquinho da puba pra ver. Ah, pra ver se sai a goma, né? Pra ver. E essa daqui vai sair mesmo. Vai, ela tá com bem cara que vai. Eu gosto de fazer que nem a gente fez do capi. Abrir ele pra ver como é que... Ah, do pequi. Do pequi, é verdade. E aí? Ah, sai. Aí, ó. Tem goma, né? Tem goma. Então dá boa, né? Aham, ó. Ô Alexandre, nessa goma da mandioca, usava de talco nas crianças ou não usava? Não. Não era isso? Não, usava não. A gente fazia ela, o mingau. Fazia o mingau ou guardava pra fazer coisa. Mas não tinha maisena, precisava de talco também, não? Maisena não. Não? Depois foi que eu, quando a menina foi crescendo, que eu vi falando que a maisena era boa. Bom, a gente, né? Comprava talco verdadeiro mesmo pra pôr nas crianças. Ah, tá, mas então pra bundinha ressecada de neném, né? De neném, é. Mas isso aqui não, isso aqui é muito grosso, não dá pra fazer. Ressecada não, assada, né? Assada. Bundinha ressecada ia secar mais aí. Pois é, gente, vamos pôr agora o açúcar. Vamos ver como é que esse mingau de puba vai ficar. Ó, cuidado, Velocino, que eu que vou comer. Ah, é, não pode pôr muito açúcar. Não bota o pote inteiro aí dentro, não. Você, eu ia pôr mais. É, eu vou ter que fazer o sacrifício de experimentar. Não, mas ele não é tão ruim assim, não, filho. Não. Não, não é tão ruim. Isso aí cozinha rápido ou como que é? Não, não demora muito, não. Não demora, né? Não, não demora muito, não. Como sempre, fogo forte, fogo, né? Forte. Que ela não suporta fogo fraco. Você viu que eu troquei meu fogão? Não... Ah, você voltou com eu bom. Eu voltei com bom aqui, porque aquele lá é muito estreitinho, não cabe as panelas, fica muito apertado. Eu ia sugerir isso mesmo. O tempo das panelas cair, não. O povo tava pedindo pra você voltar pra essa cozinha, sabia? Aquela ali nós vamos deixar de museu, da Alexandrina. Não, a gente tá guardando as coisas. Tem um bocado de coisa aqui que eu disse... Põe eles lá pra baixo da cozinha. Coisa que não usa muito, né? Quando no frio a gente pode cozinhar lá um dia, né? Pra não... É, quando você der uma festa aqui, daí você tem três cozinhas. Três cozinhas. Olha o mingau de puba.
Agora um pouquinho de leite de coco. Um pouquinho de leite de coco. Esse toque é bom, hein? Ou fogão não sujo, que eu não gosto de fogão sujo. E lá na Bahia vocês não usavam canela, nada dessas coisas, né? Não, na Bahia. Usava canela só pra pôr no bolo. Isso aí comia quente. Come quente. Come quente. Uhum. No frio, assim, é muito bom. Hoje não, que tá muito calor. É, hoje ia ser legal geladinho, né? Hoje ia ser legal geladinho. Não, mas eu vou comer quente. É, como vou quente. Ver como é que é o gosto. Eu já almocei. Falta você. Eu vou comer com mais gosto, porque eu não almocei ainda. É, você tá com fome. Não, eu gosto, eu sempre eu gosto de mingau. Sempre, mingau, né? Você gosta de mingau, né? Aham. Uhum. Qualquer mingau você gosta. Qualquer mingau eu gosto. Mingau de aveia, mingau de que milho eu passo. Qualquer mingau eu gosto. Às vezes eu ia pra escola e nem ia estudar, que eu gostava de comer mingau de aveia. Ah, é? É. E na escola tinha aquela aveia grande. Sei, flocos bem grandão. Aham, uhum, né? Bem grandão. Eu sei qual é. Aquela que parecia que tinha acabado de sair do chão. De tão grande que era. É, e ela é fibrenta, né? Aham, uhum, é. Agora eu não consigo comer mais assim. Às vezes quando ela vem grande, eu bato no liquidificador. E aí, tá engrossando? Tá, aí ó. Então não pode fazer ele já muito grosso, né? Não, não. Aqui eu vou pôr mais leite. Você tá achando que já tá grosso demais? Demais, é. E eu acho que eu acabei pondo muita fuga, muita farinha. Alexandrina, como sempre. Exagerada em algum ponto. Exagerada. Em alguma coisa ela vai exagerar. Mas eu vou ver. Eu acho que tá sem açúcar de tudo. Não tá não? Você não botou duas colheres? Duas. Eu vi você botando. Eu coloquei duas, Chico. Não, deixa eu ver só o gosto dele. Vai tá ruim pra você. Sem açúcar. Pra você vai tá faltando, sem açúcar, né? Vai. Deixa eu ver, pra não queimar. Não tá tão ruim. Não tá tão ruim. É. Não tá tão ruim. Mas também não tá tão bom. Não tão bom. Mas com fome de manhã cedo. Desce, né? A gente não tinha muito na roça. Mais leite. Tem poder fazer mais leite, né? Pra ver se ele melhora. Pra ver se ele melhora? Pra ver se ele melhora a carinha dele. Eu vou até mudar de. Eu vou pôr num prato, né? Esse aí você chamava mingau de puba. Mingau de puba. Esse era o nome. E é, mingau de puba. Fica mais ou menos parecendo mingau de tapioca. E aí, como é que as crianças comiam? Com a mão? Como que era? Ai, a avó das meninas dava assim. Tchum, no dedo. Raspava assim? Ela colocava, como as crianças bebezinhas, ela deitava assim, do jeito do Benjamin, com 9 meses. Aí ela deitava e fazia assim, ó, e dava com o dedo, enfiava na boca das crianças. Mas a panela era de barro? Hã? Não, a panela de alumínio. Já era de alumínio? Já era de alumínio. Ou quando as minhas, quando ia nascer, eu já comprava o papelinho. Uma panelinha de... De ágata. É, de esmalte. De esmalte. Ah. Como é esse dinheiro? Tem gente que chama de argate. É? É, ágata, argate. Aham. Como a Alexandrina era preferida, eu já comprava a panelinha pronta. Ah, eu pensei que você ia pegar a panelinha aí. Não, eu não tenho. Eu tenho, eu gosto. Você tem? Tenho. Essa panelinha? E é cara essa panela, viu? Essa panelinha é... É mais cara, é. No coisa tem uma loja que vende um monte de coisa lá, disso aí. Até o bule, vende as canequinhas. Sim. De esmalte. Eu gosto. É ruim que aquilo ali bate, né? Já descasca, lasca, né? É. Mas é bonito, tem uns. Lá tem verde. É higiênico também, né? É bom de limpar. É, lá tem verde. Ou agora tá com uma cara que agora soltou a goma. É, viu? Aí, ó. Tá ela vendo? Tem que soltar a goma. Ela, né? Tem que soltar essa goma. Sabe o que parece isso? Cola de pipa. Que horror. Aí vai colar a tripa da gente. Sabe aquela cola que faz pane de trigo? Sei, sei. Ah, isso aqui no frio é uma delícia, assim, no frio. Sim. Eu gosto, como eu gosto de mingau. Eu também gosto de mingau. Eu gosto muito de mingau. É uma comida leve. Aham. Uhum. E alimenta. E às vezes de noite, eu tava com frio, eu faço mingau de café também, eu gosto. O quê? Mingau de café. Explica. Mingau de café,
É que eu ponho o café com leite e ponho farinha de mandioca e faço aquele mingau. É uma delícia. Farinha de mandioca? Farinha de mandioca, é. Ah, como essa farinha aqui é fininha. Sei. Nossa, é uma delícia esse mingau aí. Dá um mingau, uma delícia. E muito açúcar, né? Hã? E muito açúcar. Não, eu não ponho... É, eu gosto bem doce. Ô, ô Fia, mas uma pitadinha de sal aí não, não dá uma... É crime. É, o sal não vai dar, não vai cair bem aqui não. Não? Não. Tá bom. Olha, aqui já tá com ruim nada. Quando ela já pegou na panela, ó. Tá vendo? Ah, ela tá já pegou embaixo, aqui, ó. Né? É. Tá vendo? Aqui já tá cozinhado. Esse é o fogão, dela. Esse é o fogo. Esse aqui é o fogão, filho. Esse aqui é o fogão. Esse, né? Aqui é o fogão. Esse. Não, eu fui cozinhando. Ah, mas eu achei muito estreitinho, ligado? Não, não é. Não, é, aquele fogão não combina com a sua esse cozinha. Esse fogão, não. Esse fogão é do seu tamanho. Sobrou pro Valdo do Negão. Desse. Que já tinha descido, depois eu disse assim, ah, não. Ah, mas a gente vai subir com esse fogão de novo? Vai, porque eu não quero. Mulher dá trabalho. Nossa, cada dia inventa uma coisa, né? É. Pra isso que os homens têm que suportar, mulher. É o preço. E não aguente, fazer. E não aguente. Olha. Olha que cola, Chico. É uma cola. Olha. Menino. Esse é o seu, né? Esse daqui. Aqui, ó. Põe a metade. Nossa senhora, meu Deus. Ainda sobrou. Tu tá me achando com cara desfomeado. Chico, você viu? Vai comer esse daqui. Não, que você vai almoçar. Então você come esse daqui. Eu vou comer o menor. Se você quiser pôr uma canelinha em cima... Fica. Não, eu vou comer ele puro, do jeito mas que vocês comiam é lá. Vamos puro esperar ele vai... esfriar um pouquinho, não, né? Não, deixar esfriar, porque já tá calor. Já tá calor, vai comer isso, né? Ainda comer isso aqui. Sim, senhora. Eu vou em outro pratinho. Olha. Guarda pra de noite. Guarda pra de noite. Que a baiana vai ficar com desejo vai de comer isso à noite. Frio. Sim. Não sei de onde. Não sei de onde que vai vir esse não frio. Não sei de onde que vai vir só esse... se você deixar a porta da geladeira aberta. Pois é. E o congelador. Ligar no máximo. Nossa. Olha. Então vamos esperar esfriar. Vamos. Eu vou buscar o tripé lá no carro. Uhum. Que aí nós... Esse vídeo vai ser facinho. Né? Esse vai ser fácil. Esse dá pra colocar hoje até. Porque olha, não vai ter que cortar nada. Ah, tá. Vai estar certinho. Vai dar pra pôr hoje à noite já. Olha que da hora. É. Ensinar as mulheres da Bahia a fazer mingau de polvo, por frio. Por frio, viu, gente? Porque hoje tá muito calor aqui em São José. Mas no frio isso aqui faz sucesso. Agora, eu quero ver onde que o povo vai achar essa farinha de polvo, viu? Não, aqui no Mercadão não vende? Não sei. Aqui é bem capaz que acha. Aqui é capaz de achar. É, né? Todo Mercadão hoje em dia não é tão difícil. Então, mas não dá uma farinha de mandioca boa? Dá uma farinha de mandioca boa dá isso aqui. Dá isso aqui também. Dá isso aqui. Porque o mingau de café fica igual isso aqui. Uhum. Só que é de café. Você nunca comeu, é uma delícia. Acho que não. Nossa, é muito gostoso. Bom, deixa eu ir lá buscar o tripé. Ah, é? Ai. Tá uma delícia, gente. Mesmo assim, ó. Experimente, gente. Uhum. Tá uma delícia. Tá uma delícia. com leite de coco. É, com leite de coco é difícil a coisa ficar ruim, né? E um pouco... Ah, você não vai botar mais açúcar? Não. Não, porque o Chico ainda vai pôr defeito. Quer ver, rapaz? Não, mas eu pensei que você ia botar no seu. Não, não vou pôr, não. Alexandre não quer ficar com diabetes. Ah, tá certa. Tá certa ela. Segundo diz os médicos que eu não tenho, né? Não tem não. Nem colesterol, nem diabetes. Não tem, sabe por quê? Porque você é de bem com a vida. Graças a Deus. Sabe quem tem diabetes? Quem tem um certo amargor, sabe assim? Não. Cadê a cadeira? Esfriou, Alexandre? Esfriou. Esse daqui é o mingau de polvo que eu comia muito lá na Bahia. Eu e as meninas. E olha que você já almoçou e tá comendo com gosto, hein? Nossa. É. O sabor é parecido? É igual? É igual. É. Tem um pouquinho de gosto estranho, porque a polpa fica muitos dias debaixo da terra. Gosto do quê? Estranho. Ah, estranho. Entendi. Gosto de trem. Não. Mas eu gosto. Sim. Olha. É porque é gosto que você sentia. No calor, hoje tá calor, mas no frio isso aqui é uma delícia. Uhum. Eu não. E ele fica durinho, ele parece um manjar, né? Parece. É, daria pra fazer um pudim com isso, não daria?
Capaz que dava, dá, né? É. Dá. Nunca fez. Não, pudim de polpa não. Uhum. A minha avó fazia o bolo. Uhum. Mas o bolo eu não sei fazer. Sim. Você quer que eu te ensine? Você sabe fazer? Não. Eu vi a mulher fazendo, mas ela faz com a polpa fresca, né? Com a massa. Ela faz a massa. Ela faz a massa. Ela ralou a mandioca. Ralou a mandioca, deixou num balde. Uhum. Um mês. Misericórdia. Ela ia trocando. Com a casca, hein? Uhum. Um mês. Depois espremeu aquele negócio. Uhum. E aí lavou várias vezes aquela massa. Uhum. Eu passei numa peneira, passou num pano. Nossa, mas fica uma manhã é inteira. Trabalho. Não. É. Uhum. Melhor comprar pronto, uhum, né? Alexandrina. Eu como. Você não para, né? De boa. Não, eu você gosto. Tem que filmar eu, filha. É mesmo? É. É mesmo. Ai, eu já comi. Então agora você vem no meu lugar aqui de Chico Abelha. Ah, tá. E vem. Ah. Nossa. Gente, eu acho que você pegou meu prato, Alexandrina. Porque isso aqui, olha quanto tem isso aqui. Não, se você não comer, deixa aí. Nossa, olha, a consistência parece bem interessante, gente. É uma delícia. Alexandrina, é maravilhoso. Não é ruim, eu tô falando pra você. Não, não é ruim. É bom. É. Sabe o que parece? Aquele manjar branco. Então, parece manjar branco e o gosto dele tá uma delícia. É idêntico manjar branco. Idêntico. Você não tem uma ameixa com caldo aqui? Não, não tem. Gente, é muito bom esse negócio. É muito gostoso. Ó, gente, faço lá na Bahia porque vocês vão adorar. No frio, porque hoje tá calor. Mas eu como tanto faz no frio como no calor. Eu não vou comer no sol. Eu sento lá assistindo televisão e comendo. Gente, esse negócio é maravilhoso, Alexandre. É muito gostoso. Tá vendo? Regina, muito obrigado por ter dado lembrado da gente lá no Maranhão. É, com essa puba. Com essa puba aqui, viu? Um abraço pra você, Regina. Regina. A gente não esqueceu de você. Nota 10 pra você. Legal. E Alexandrina, nota 10 por compartilhar suas memórias. É. Gente, eu não vou comer mais. Até coloquei o aribé na cabeça. Coisa maravilhosa. Muito. Ó, não dá vontade de parar de comer, gente, juro. Você não, sabe que o Chico Abelha que é chato, comendo. Come pouquinho e mas não é quer uma parar. Delícia. É um negócio que não dá vontade de parar. Eu vou te falar, de açúcar tá perfeito. Foi, tá vendo? Até isso eu acertei. Alexandrina. Nota 10. 15. Ei, ganhei mais 5. Sabor de Bahia. Obrigado. Acho que não cortei não, né? Sei lá, acho que não. Não. Tava mirando na minha cara. É. E aí, tu Chico, vai... você não comeu tudo. Mas eu não posso comer tudo assim. Ah, você não quer um? Você quer almoçar? Eu como devagar. É muito bom. Eu já almocei. Esse sabor estranho, ele é bom. Alexandrina, a gente tinha que lembrar mais comidas que você fazia lá na Bahia, dessas assim, sabe? Uhum. Sabe por quê? Porque essas comidas têm história. Essas comidas têm história. E aí elas vêm carregadas com a sua emoção. Com tem a o sua... café da Bahia também que a gente vai fazer. Aquele na forquilha, né? Uhum. Que bota no chão, uhum, né? A gente tem que fazer aquilo também. Eu tenho que filmar ela descendo, gente. Olha, Pedro. Ela não bota cair aqui. Daí o povo vai falar, ajuda ela, Chico, ajuda ela. Não, a Alexandrina aguenta. A Alexandrina aguenta tudo. É. Vai ser ali? É. Nós vamos mostrar aquele quartinho maravilhoso. Nossa, não, eu vou fechar isso aqui, vou tirar essa toalha aqui. É. No meio da coisa, no meio gente, da que coisa, eu não gosto de ser interrompido no meio da coisa. Ninguém gosta, né? Quem é que gosta? Bom, gente, depois de um mingau de puba delicioso, olha, o Chico Abelha falar que tava delicioso. Porque tava delicioso. É porque tava mesmo. Muito bom mesmo. E eu agradeço a Alexandrina. Alexandrina, poucas vezes eu já agradeci você, né? Mas você, ó. Eu nem sei como te agradecer, porque assim, você tem trazido tanta coisa boa pra mim, minha nossa, vida.
Obrigada. E para a vida de tantas de pessoas todo que mundo. Assistem. Alexandrina, deixa eu te falar uma coisa. Tem gente que fala que assiste os vídeos porque está deprimido. Ah, meu pai do céu. Pois ah, é. Chega, e que toma remédio e que esquece de tomar o remédio por causa da sua risada, por causa da sua alegria, mulher. É isso aí. Isso é muito não bom, uma benção, né? Nossa, uma benção. É uma benção de Deus. Quando as pessoas falam isso, eu falo, puxa, que legal. O nosso trabalho vale a pena, né? É, graças a Deus. Que a gente não pode desistir, né? Não. Pode demorar, mas toda não pode desistir. Toda hora você fala isso. Para com isso, Alexandre. Eu não vou parar. Time que tá ganhando, a gente não vai mexer. Não pode mexer. Não vamos, pode. Vamos manter não o negócio pode. Aí. É. A gente hoje estava esperando uma visita, que não veio, né? Ah, o Guilherme. O Guilherme. O Guilherme. Mas, ó Guilherme, eu comi uma xixi que eu ia fazer pra você. Eu comi uma xixi. E o Chico vai comer daqui a pouco também. E o Chico vai comer daqui a pouco. O senhor mas, venha ensinar a fazer macarrão, faça favor. Venha, Guilherme. A gente continua esperando você. Esse ano já tá acabando, mas o ano que vem você vem. A gente tá te esperando. Já deu dois canos em nós. Nós. Não pode dar mais. É. O terceiro, ó. Não pode. Tchau. Então, um abraço pra você, Guilherme. Não esqueça você de nós. Você um abraço? O cara deu cano duas vezes pra você. Não, mas eu, não, mesmo assim eu perdoo. É? Eu perdoei. Tu é muito boa demais, Alexandrina. Afim, Maria. Não. Essa baiana é muito boa. Eu perdoo ele. Ele é legal demais. Você vê, a gente começa, conversa igual que fosse um filho com a mãe. Sim, eu ele vi que você gostou. Eu vou ficar com ciúme já tá, viu? Eu já tô sentindo alguma coisa aí. Deve ser aquela pessoa bem maravilhosa. Ele é legal, com é. Todo mundo. Então tá bom. Bom, agora os seus abraços que alguém anotou, a Valdomiro e as suas filhas, acho né? Acho que foi. Eu vou tentar decifrar esses hieroglifos aqui. Vai. Tem a Simone e a de São José dos Campos. Um abraço, um abraço pra Simone. Simone. Tem mais um outro nome junto aqui, mas eu não consigo decifrar. É Cláudia, talvez seja Cláudia. É. Cláudia e Simone de São José dos Campos. De São José dos Campos. Abraço um abraço de novo. De novo pra vocês. A Maria de Santa Catarina. Um abraço, abraço Maria. Maria. Tem o Benedito do Maranhão. Um abraço, abraço Benedito. Benedito. E a Isabel Francisco Moraes. Já não sei, esse aqui não sei. É, pode Valdete ser. Valdete de Zé Caminho, nos campos. É, Valdomiro, quando ele acordar, a gente pergunta, amanhã a gente decifra. É. Marisa de São Paulo. Um abraço, Marisa. Mário Elisbênio Barbosa, de Calcário, próximo de Fortaleza. Um abraço. Abraço. A Eliana de Minas. Um abraço. Abraço. A Eliana de Nova Serrana, Minas. Um abraço. O Rivelino da Paraíba. Um abraço, abraço Rivelino. Rivelino. A Marisa de São Bernardo. Um abraço, abraço Marisa. Marisa. A Vilma de Oliveira de da Paraíba ou da Paraíba? Paraná. Paraná. É. Um abraço. Um abraço. E a Maria Ivone do Rio de Janeiro. Um abraço, abraço Maria Ivone. Maria Ivone? Ai. Será que eu faltei nessa aula? Maria Ivone de São Paulo. Ah, depois é. Tem Maria do Rio de Janeiro. Desculpa, não. Tá errado, é Maria do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, um abraço, abraço Maria. E a Ivone de São Paulo. É, um abraço, Ivone. Chico, acorda. Acorda. E um abraço pro Ivan que me ligou essa semana. Um abraço, porque eu não posso esquecer dela, que ela me ligou todo que ela me liga pra saber da Ivana. Adivinha Chico. Quem é? Você fica quieto. Adivinha quem um é? Um abraço, Ana. Um abraço pra Duda. Todo mundo que eu esqueci, um abraço, que eu ando com a cabeça meia fora do lugar. Mas qualquer dia eu pego ela e ponho assim antes no lugar. Antes do fim do ano ela volta. Ela volta, ela volta pro lugar. Não pode passar o ano sem a cabeça, não hein? Pode. Porque essa cabeça precisa comer muita lentilha. Nossa, mãe do céu. E leitoa também. E leitoa também. Ok, agora os abraços do Chico Abelha. Luiz e Rose de Marília. Um abraço. Abraço. A Kelly de Jataí, Goiás. Um abraço. Abraço. Rafa de Nilópolis. Um abraço. Abraço. Idália de Candeias. Um abraço. Abraço. Lidiane Neres de Sergipe. Um abraço. Sirlene de Caxias do Sul. Um abraço. Abraço. Ana Paula de Fortaleza. Um abraço. Viviane Maria de Brasília. Um abraço. Não, desculpe. Viviane Maria de Marília. Ah, um abraço. Abraço. Corrigindo. Luciana Breuer, da Alemanha. Um abraço. Oh, Luciana.
André de Olinda, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Cristiana Bispo dos Santos. Um abraço, não é? Cristiano Bispo dos Santos. Bispo dos Santos. Eu perguntei se ela é sua parente, mas eu não consegui voltar lá pra saber. Ah, nossa. Mas deve ser, né? Deve ser. E Aline Bispo, de Salvador. Acho que elas são parentes. Um abraço. Um abraço pra parentaia dela. Guilherme Pereira, de Salvador. Um abraço. Abraço. Jadine Bonfim, de Salvador. Um abraço. Alessandra, de Belo Horizonte. Um abraço. Ângela Elisete e Gisele de Mauá, São Paulo. Um abraço. Um abraço. É isso. E a Sônia? A Sônia da Bahia? Horizonte. Que Sônia? Não, da Bahia, né? A Sônia, que convidou nós pra ir na praia? Uhum. É a Sônia, é da Salvador, fia. Ah, é de a gente mandou. Como Belo Horizonte não tem praia. Um abraço pra Sônia. A Sônia, que é a netinha dela, a Larissa. E um abraço pra Larissa legal. Também. Um abraço para dona Nadia, Lívia, a gente não pode esquecer dela. E um abraço para todos vocês. E um abraço para todos vocês. Que não tiveram nome aqui nos nossos abraços. Que não tiveram nome, estamos mandando um abraço também. Gente, grato pela energia de vocês, pela força que vocês dão para nós, pelas preces que vocês estão fazendo para Ivana. Daqui a pouco nós vamos visitar a Ivana. A gente tem fé em Deus que já ela vai passar o Natal junto com a gente. Se Deus quiser. E ela volta logo, logo, né? Se Deus quiser, gente. Continue rezando. Continue rezando, porque Deus ela tá precisando ela, ainda. Porque ela ainda tá precisando. Legal. É. Gente, quem quiser conhecer as receitas da Alexandrina Discriminadas, www.receitasdalexandrina.com.br. Lá tem todas as receitas, todos os vídeos mais bem explicadinhos do que do jeito que a gente faz, porque a gente é meio bagunçado, né? Mas lá tá bem arrumadinho. Não, mas lá tá organizado, né? É isso aí. E quem quiser contribuir com a casa da Alexandrina, nós vamos botar os dados no fim e na descrição do vídeo. Eu ainda tô esperando, gente. Se Deus quiser, eu vou conseguir essa casa. É isso aí, Alexandrina. Não perdoa a esperança. É isso aí. Porque a esperança é a última que morre. É isso aí. Depois de nós, ela vai morrer, né? Gente, obrigado. Tchau, gente. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá que a gente vai visitar. Eu levo essas cadeiras pra cima. Não, depois. Deixa elas aqui. Deixa elas aí. Amanhã a gente vai usar. Amanhã a gente vai usar. Você leva seu tripé, né? Que você vai levar? Pode levar, se quiser. Não, que você vai levar lá. Na sua casa, né? É, pode deixar aqui também, que amanhã vem aqui. Pode ser. Ele é bom ficar no carro, você vai que eu acho uma pessoa legal pra entrevistar. Então, pois é, né? Agora você quer almoçar? Não, ainda não. Não? Eu tô com fome. Ah.